Olá pessoal, trago para vocês porta guardanapo, como eu falei no vídeo anterior, que eu fiquei de fazer, né? Sobrou a juta, né, do nosso porta-talher que a gente fez, o vídeo anterior, ficou uma graça também. Aí sobrou um pedacinho de juta, eu falei que ia fazer o porta guardanapo. Eu tô pegando esses guardanapos meus aqui só para mostrar para vocês como a gente coloca no porta guardanapo, né? Para ficar bonitinho. Então a gente dobra dessa maneira, né, juntando as pontinhas ali. E encaixa o nosso porta-guardanapo e coloca em cima do prato, né? Vou fazer mais uma vez. Gente, espero que vocês gostem, né? Vou mostrar para vocês passo a passo. Quem gostou, já dá um joinha aí para ajudar. Se inscreva no canal, quem não é inscrito, para ter sempre novidade. Sempre que eu postar novidade, vocês vão estar por dentro. E também ajuda o canal a crescer. Incentiva a gente a fazer mais vídeos legais para vocês. Tá bom? Essa fala sempre eu falo no final, hoje eu tô falando também no começo. Vamos lá? Vamos fazer esse porta-guardanapo aí. Então, vamos lá, né? Esses aí são os pedacinhos que sobraram. A gente vai cortar ele no tamanho de 19 por 6, tá? Vai ficar num tamanho bom pra gente trabalhar nele e deixar formar o nosso porta-guardanapo. Vou pegar a tesoura. E vou cortar ali. Dessa maneira. Eu vou medir só para vocês verem. É 6 de largura, tá? E assim eu vou fazer todos eles com 6 de largura. Então, gente, todos eles estão tudo do mesmo tamanho. Eu tô deixando, né, tudo com 19 de comprimento por 6 de largura. Três de largura as tirinhas que eu cortei, que são a sobra do tecidinho que sobrou também. Então, vamos lá para a máquina, vamos fazer. Então, vamos lá, pessoal. Essa parte é bem simples, né? Mas eu vou mostrar para vocês passo a passo. Eu vou colocar o direito no avesso do meu paninho ali, da juta, né? Direito no avesso e vou costurar, fazer um pezinho de máquina até o final. Vou cortar ali o excesso, já vou aproveitar e costurar do outro lado também. Um pezinho de máquina, né? Sempre costura retinha pra ficar bonitinho. No retrocesso, no começo e no final, sempre. Agora, eu vou virar, né? E dobrar como se fosse um viés.
É bem fácil. Eu encosto na juta e dobro para tampar aquela costura, né? Porque o viés é o acabamento para não aparecer a nossa costura. E assim eu vou fazer do outro lado também. Então, nas pontas, né, a gente sempre deixa um pouquinho maior pra gente dobrar pra dentro, né, pra fazer o acabamento. Então, a gente faz assim. Também com o direito no avesso, fazendo um retrocesso, faz um pezinho de máquina, corta o excesso ali, dobra pra dentro também. E assim eu vou repetir do outro lado também. Então, gente, agora a gente vira, né? Como vocês estão vendo aí, dobra mais uma vez, costura, faz um pezinho de máquina. E assim eu vou fazer do outro lado também. Então, pessoal, agora a gente vai montar ele, né? Eu peguei uma caneta para mostrar para vocês, para riscar não precisa, mas só para vocês entenderem melhor onde eu vou costurar. Ó, nessa parte ali, tá? Fazer duas costurinhas na máquina. Então, eu vou dobrar ele, vou deixar na posição que eu quero, né? Que ele vai virar um porta-guardanapo, bico com bico ali, vocês estão vendo? Não tem dificuldade, né? E daí, eu vou levar lá na máquina e vou costurar bem onde eu risquei ali. Fazer uma costurinha ali e a outra ali, tá? Não tem segredo, é só isso. E a parte de cima a gente não costura. Depois a gente vai fazer o lacinho de corda e vai costurar ali. Agora eu faço a outra costurinha, sempre com retrocesso no começo e no final. E tá pronta. É só assim. Aí, a gente coloca o lacinho e ele fica assim, tipo um funil. Essa parte não é costurada, essa parte ela fica assim. Gente, é bem fácil de fazer. Bem tranquilo mesmo. Vocês viram que não tem segredo, né? Então, vamos lá, gente. Agora, a gente vai fazer o nosso lacinho, né? Com uma cordinha no tamanho de 76 centímetros, né? Vou prender entre os dedos. E vou dar a volta em três dedos, dessa maneira. Até acabar a cordinha, tá? Dessa maneira. Agora, eu vou tirar com jeitinho dos dedos. E vou juntar eles. E vou amarrar com a cordinha. Pode ser com a mesma corda, como tem os pedacinhos da juta ali que ela desfia, né? Eu guardei os fiozinhos dela. E vou amarrar. Vou cortar, vou dar umas quantas voltas e vou amarrar e vocês vão me acompanhar aí.
Então, gente, vocês têm a opção de colar também com cola quente, né? Eu vou costurar, eu tô usando um fio de linha ali, que é de fazer, de quiltar, de fazer bordado, ele é quase da cor. Aí agora eu vou posicionar o meu lacinho, você posiciona na posição que você acha melhor, eu vou deixar nessa posição e vou costurar, porque ele fica melhor preso, né? E o fio também vai dar uma decoradinha. Vamos costurar. Então, pessoal, viram que simples que é, bem tranquilo de fazer, é gostoso de fazer, aqui no sul tá frio, né? Então, tu mexer com essas coisas é gostoso, mexer com costura, fica uma graça, olha que lindo que ele fica delicado. E um pedacinho de juta, um pouquinho de corda, um tecidinho, ficou bem em conta mesmo e fácil também, né? E tá aqui, tá pronto o nosso porta-guardanapo, né? Ele fica uma graça. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha lá para ajudar. Se inscreva no canal, quem não é inscrito. Obrigado a todas as pessoas que se inscreveram no canal, que estão sempre aí comentando, estão sempre comigo. Meu muito obrigado, pessoal. E até o próximo vídeo.